Gente, bom dia. Você tá aqui com o nome da criança. Bom dia, nome de hoje. Mostrando pra vocês aí a rotina da rotina de hoje. Um pouquinho organizando, limpando tudo aqui em casa. Espero muito gostar do vídeo. Se inscreva aqui no canal, ativa o sininho, deixa like, comenta aqui se você gostou do vídeo aqui do canal e compartilha. Fico com esse vídeo de hoje. Até o próximo vídeo. Tchau, beijinho.